Fogões Maringá, assistência técnica de fogões, mais uma vez apresentando para vocês mais uma manutenção desses fogões Maltec. Quando eu abri estava assim tudo pendurado, isso aí estava solto, a velinha, aonde prende, né? Esse fio é o fio terra, que eu acho que na hora que eu abri ele arrebentou, mas eu vou arrumar ele. Fio terra geralmente abre tudo, né? Já limpei todos os editores, tá bem sujo mesmo esses editores do Smalltech. Ele é assim, ele é grande, ele é diferente dos outros que são menores. E agora eu vou mostrar para vocês o fogo, né? Depois de limpo os editores, né? Toda aquela parte ali limpa, tirada toda a sujeira. E aí você faz circular o gás, né? Isso é bom fazer também na frente do cliente, para que ele veja que realmente o fogão tá limpo, o fogão tá sem nenhum tipo de obstrução, para que ele venha a funcionar de maneira perfeita. Inclusive esses quatro bocas, só uma boca estava mais alta, um pouquinho só. As outras bocas estavam todas, praticamente as quatro bocas estavam bem baixas. Essa aí que eu estou mostrando para vocês agora é a Thermopar, que é a válvula de segurança. É onde fica a válvula de segurança. Isso aí é a válvula do forno. É verificar também se todas estão ok, se não tem vazamento aí entre elas, né? Geralmente aí nessas conexões que dá-se vazamento. Aproveitar que está aberto, né? E já verifica também se tem algum tipo de vazamento. Mas quando tem vazamento, o cliente sente cheiro. É um fogão simples, Maltec, de quatro bocas, mas ele tem uma cor assim meio que inox, né? Fogão bonito. Já é usadinho, já é antiguinho, mas a cliente, a mangueira de aço flex está correta, né? A conexão ali na parede também, o liga desliga, o ramal de linha, né? É isso aí, esse fogão Smalltech é um fogão muito bom. Agora eu já montei, estou retornando tudo de volta, né? Depois de limpo, monta-se. Coloca tudo no lugar, prende tudo, as velinhas. E aí mostra pro cliente o fogo que ficou. Do fogão que tava baixinho, não dava nem para cozinhar direito. Num fogo como esse, ficou muito bom. Ficou show de bola. O forno não mexi porque o forno tava pronto já, né? Tava, não tinha o que se mexer, tava bom. A parte elétrica aí a cliente não quis E-mail arrumar. Parte fogões elétrica Maringá arroba gmail.com. a parte elétrica a cliente não quis arrumar, né? Porque tinha que trocar Tudo na junto, realidade a fogões caixinha de Maringá arroba é o gmail.com. Pix que eu tô passando para ela. Minúsculo, você sabe, né? E o fogo ficou bom, o forno não precisou arrumar. Tá aí mais um serviço da Fogões Maringá, Isso. mais um cliente atendido. Fogões Maringá, assistência técnica de fogões Maringá e região. Tá aí mais um serviço concluído para vocês. Não se esqueçam de inscrever-se no canal, também compartilhar o vídeo para que outras pessoas vejam as manutenções. E também comente, deixe seus comentários e suas sugestões para nós crescermos ainda mais aqui no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.